Protect your team in this fight. Oh, claro. We'll need each other. É, esta altura. Esta altura. O gajo da Cold Strike deu-me um body a fazer dash pelo meio. Naquelas caves, de uma cave para a outra. You are winning. Keep this up. Tá bem. Para ver que era aqui pela porta. Vês? Fez movimento. Está cheio, está cheio. Both teams are tired. Suspense, I love it. Ah, em baixo, tem um pés em baixo. A ter dois. Dá para a parede. Dá para a pés. What? Maldrosa da Coreia. Show them you are hard. É do caralho esse gajo. A força toda, puta de piadinha do caralho. Este fim de semana é só isto. Está em baixo, está em baixo, é na escada de Edom, né? Para dar as outras. Nem aparece o sniper glare dele. E ele entra. Aí sai logo. Parece que nem aponta. Chama ele. Tem o título dos Grandmasters, deve ser top of the deck. Lucy is not the end. It should not discourage you. It should fill you with fire for the next fight. Try again. Ah, claro que é privado. Deixa-me ver o... Paulo não quer mesmo saber, tipo, foda-se.
isto. Se não é que mete piada, que acho tipo em privado, pensam que não sabe. Foda-se, pode acordar.